pés, moleque. Aí tá na mesma posição. Eu chusco, porque isso é... O que você acrescentou na bio, Xi? Tá acrescentando de lá, mano. A melhor nota, mano. É David Steel... É uma David Style Skeleton, mas eu sempre chibri uma curva. Calma, eu te queria puxar daqui. Tem print, ó!